Bom, na verdade, na última reunião, a Profen se fez representar pela professora Débora, né, com grande competência também, e ela me passou, né, os encaminhamentos tirados da última reunião, e nós fizemos aí um encaminhamento, acho que foi para o seu gabinete, Eliseu, contendo algumas das sugestões das ações que se fazem necessárias. Mas hoje de manhã, conversamos rapidamente entre as entidades, entre a Profen, Sindicep, Sinesp e Sedim, e nós pensamos coletivamente, não falo em nome de todos, não vou tolher a palavra de ninguém, não vou falando por ninguém, mas já só para iniciar e depois os colegas vão me complementando, nós estávamos pensando que, assim, é tempo de nós, nesse comitê, já que o PL 452, a despeito do nosso esforço, né, e a gente quer aproveitar aqui para agradecer também o empenho do Eliseu, do Eduardo Suplicy, de toda a bancada do PT, para não ser injusta, para não ficar, de todos os 17 votos contrários, que o pessoal foi brilhante na defesa do voto não nesse PL, mas uma vez que ele já passou, agora nós precisamos pensar em ações mais concretas para que a gente possa atuar frente a esta hipótese de retomada das aulas presenciais, que, pelo que nós estamos acompanhando, o Estado, a Prefeitura não disse data, mas o Estado já disse em voltar mesmo em 8 de setembro, ainda que para recuperação, reforço, diagnóstico, etc., e voltar depois, né, de verdade, lá em outubro, em 5 ou 6 de outubro, uma coisa assim. E se realmente o município for seguir nessa linha, há muito trabalho pela frente para que a gente possa tentar garantir um mínimo de segurança para as nossas crianças. Já achamos um absurdo essa ter sido aprovado também, né, que enfiaram lá na redação, ou na emenda lá do líder do governo, não sei de quem foi a emenda, enfim, mas foi do governo, de colocar que os pais se responsabilizem pela saúde das crianças, né? Que se responsabilizem, ele É assina um termo de inacreditável. responsabilidade. Quer dizer, a Inacreditável. prefeitura se livra, desde que eu Nossa, me mano. entendo por educadora há mais de 50 anos, a partir do momento em que o pai deixou o filho na escola, a responsabilidade por essa criança total é da escola. Sempre foi isso. Tudo que acontecesse com a criança ali, quer dizer, a responsabilidade era da escola, sempre foi. Agora, nesse momento, justamente de uma pandemia, você vai dizer para os pais: vocês se virem, você manda se quiser, mas você é responsável? Isso é muito pesado, isso é muito forte. Por quê? Porque sabem que não vão ter condições de garantir a saúde dessas crianças, não vão conseguir garantir que não haja transmissão de vírus. Por mais que os pediatras afirmem que a criança, se tiver o vírus, vai ter manifestações mais leves, nós não podemos permitir nem de leve que uma criança fique doente por conta de contaminação na escola. E Isso é leve para a terrível. família, né? Então, saber se a gente tem condições de pensar coletivamente em ações para que isto não aconteça, ou pelo menos que a gente possa tentar barrar, tentar acionar o Ministério Público, eu não sei. O que é que a gente vai poder fazer? Vamos pensar coletivamente em que ações a gente pode tomar. E o fato desse comitê estar ganhando projeção, estar ganhando força, nos deixa ainda mais animados para prosseguir na luta, porque nós temos muita coisa pela frente. É só essa fala inicial, se for o caso, depois eu me pronuncio novamente. Obrigada, Eliseu. Legal. Luiz, quer falar um pouquinho? Luiz, o Sinésio. Eu, pelo Sinesp, o Christian vai falar, mas eu queria, Eliseu, só se você tem alguma devolutiva dos requerimentos feitos na Comissão de Educação a semana passada para a SME. Se não me engano, foram 12 requerimentos Eu e uma não, devolutiva. não tenho certeza, né? Eu poderia. Nós aprovamos vários requerimentos. Amanhã a gente tem reunião, vou saber amanhã. Para eu ligar aqui, eu vou ter que interromper. Mas Eles de não me boa, Eliseu. passaram. Hã? Amanhã, sem problema. O Provavelmente, Christian. amanhã eles, viu, Luiz? Amanhã eles me passam, um pouco antes da reunião,
durante a manhã, a assessoria me passa tudo que tem, tudo que foi resolvido as devolutivas. Fico sabendo tudo na quarta de manhã. E aí amanhã eu vou ficar sabendo, tá bom? Se eu tiver alguma informação, eu ligo se for alguma coisa mais urgente, tá bom? Tá bom. Presidente, é o Jair, sem querer interromper o Christian. Oi, Juiz. Oi. Se o Christian me permitir, o próximo inscrito, eu queria só fazer uma observação inicial e tirar uma dúvida, inclusive, com os nossos colegas aí, profissionais de educação. Parece que a Secretaria da Saúde, eles estão visitando casas, né? Uma quantidade de testes aí. Isso foi uma agente de saúde que me informou já há mais uma semana. Seria uma forma de eles testar crianças nas residências e chegar à constatação que estão imunes. Então, para criar mais uma condição de dizer que há possibilidade de volta, mesmo com uma nova data. Eu estava prestando atenção no que a Margarida falou aí, então eu acho que queria só fazer essa observação aí para o debate de hoje, né? Seria isso, só. Eu posso responder para você, Jair. Hoje eu tive reunião também com o pessoal. Na última mesa setorial, o Bruno Caetano colocou que eles iriam fazer o soro epidemiológico nas crianças para ver realmente os contaminados na rede. Isso está acontecendo, mas de uma forma. Hoje uma diretora trouxe que eles vão testar e vão ver pela média, tá? E realmente, e a gente acompanha que muitas crianças, muitos pais não querem fazer o teste porque também não sabem. Chega uma equipe de saúde, eu vou testar. Então realmente isso está acontecendo e esse teste tem sido feito aí com, por exemplo, os idosos, 13,9 dos casos mapeados, os idosos deram positivo. Imagine a volta às aulas dessa criança voltando para casa onde estão os idosos. Mas é uma preocupação, sim, do teste. Nós devemos ter uma mesa setorial sexta com o Bruno Caetano e eu quero levar também, você lembrou bem, porque nós pedimos o teste para todos, profissionais de educação, disse que o Edson Aparecido não tinha dado um sinal, não tinha um retorno, mas está sendo feito mesmo esse teste, Jair. Sim. Sim, mas Ok. eu posso contribuir? O que Pode nós estamos crescer. sabendo aqui na minha região é que o teste ele está sendo feito em uma criança por escola. Isso para mim não é testagem, né? Uma criança por escola, nós temos tem escola que tem 2.000 crianças, então isso aí para mim não é testagem. E a gente não Isso está sendo mesmo, uma avisado, então isso criança quer só. dizer. O número que está dado é 6 mil. Se é 6 mil, quantos alunos nós temos na rede? Então, e a escola não está sendo avisada de quem. Ela não tem como avisar o pai, porque ela também não sabe quem é a criança que vai ser testada. Quem está vendo isso é a saúde. Entra em contato com o pessoal da saúde, mas eles não querem dar informação assim precisa. Eu vou ter uma reunião amanhã, amanhã não, quinta-feira à tarde, com o pessoal da saúde, que eu sou aqui da supervisão de saúde. Eu acho que a gente vai ter um panorama melhor. Mas é assim, é um teste que ninguém sabe, ninguém vê, ninguém viu. Eu moro aqui do lado da escola e ninguém sabe, né? Nós somos um conjunto de 29 ruas, ninguém foi testado da rua inteira e nós moramos perto da escola e a escola que atende é não só o meu bairro, mas mais 35 ruas acima. E até agora ninguém foi testado, ninguém sabe de notícia de nada, então eu não sei como que é isso. Ô, Kézia, só para completar, e perdão por interferir antes do Cris também, na minha região nós recebemos, a Adre mandou uma lista com o nome das crianças que seriam vacinadas, tá bom? Mas eu confesso que da minha escola acho que foram quatro. Ok, passo. Bom, só primeiramente boa tarde a todos. Christian do Sinesp, só para contribuir nessa questão das testagens, tá? Teve uma escola onde, com a mesma coordenadora, chegaram um pouquinho mais de crianças, mas o número é sempre muito baixo. Tá? E às vezes as listagens chegam muito em cima e a gente sabe também a dificuldade que tem de comunicação nesses momentos, ainda mais dependendo do público que for. Tá?
O que eu venho trazer aqui é uma preocupação, tá, Eliseu? Você trouxe uma questão de vermos encaminhamentos, tudo, acho muito positivo, tá? A prefeitura, quando ela fez aí o PL 452, a pressa, a gente percebe muito bem qual foi a pressa da prefeitura em querer ser aprovado, mesmo com vocês que foram muito propositivos em mostrar a incoerência desse projeto, tá? Mas, enfim, desde junho, quando voltaram as primeiras reuniões com os sindicatos, tá? A gente vem cobrando, enquanto o Sinesp e também os demais sindicatos têm cobrando, a falta de estrutura da rede. Tá? O senhor Bruno Caetano, nosso secretário de Educação, ele colocou que ele estaria vendo algumas situações. Uma delas, as homologações do concurso, esse é um ponto que está no 452, e também as liberações das autorizações de chamada dos concursos de diretor, professor e supervisor. Essas autorizações estão paradas na Fazenda desde maio. Um outro ponto, as escolas, e aí uma coisa que as equipes estão muito assoberbadas, porque hoje, se você tiver um servidor em licença, ou não tiver, por exemplo, um CP, um coordenador pedagógico, ou assistente de diretor de escola, ou alguma nessa situação, você não faz a nomeação ou designação de um outro no lugar. Não estão saindo essas designações. E aí uma coisa que é muito incoerente, que elas não saem para as escolas, para as unidades educacionais não saem, mas para as DRES toda semana se vê publicação. O professor que estava é convidado a sair da escola e trabalhar na diretoria, a gente sabe também que o trabalho nas diretorias regionais de educação estão muito grandes, mas para lá estão saindo designações, e para as unidades educacionais não estão saindo. Tá? Então, esse é um ponto, ou seja, como é que você fala de volta, tudo, organização, e essas questões estão desde junho, o secretário anunciou que ia falar com a Secretaria da Fazenda, com a gestão, não teve posição nenhuma para a rede. Nós já estamos em agosto, daqui a pouco vamos estar em setembro. Tá? Um outro ponto importante, tá? Que também é, não basta somente sair uma homologação, tá? Tem toda uma questão aí de perícia, eu fiz com vocês aqui conosco aqui um exercício de a gente fazer a conta de como ia chegar isso daí. Ou seja, da forma como está, estruturar a rede não se mostra. E por exemplo, hoje nós estamos aqui reunidos, mas as escolas estão entregando o caderno trilhas. Tá? A maioria das unidades, tá? Elas não têm EPIs, não têm segurança. A questão da cesta básica, que a gente estava no início da reunião falando, tá? Continuam unidades entregando, sem nenhum apoio da Secretaria Municipal de Educação. Quando muito, algumas 13, isoladamente, estão auxiliando, mandando algum mínimo de EPIs para as unidades, o que não é uma realidade da rede como um todo. Né? A questão da vigilância nas unidades educacionais. Então, acho que a gente podia propor, né, de encaminhar, ou seja, se fala tanto de retorno, se falou de uma minuta, se fala de um 452, mas não se fala para se organizar a escola de hoje. Hoje a turma está na escola cada vez mais adoecida. Né? A testagem que se colocou, que o secretário ainda vai estar vendo, mas enfim, a escola de hoje ela não tem nenhum suporte. Só para encerrar, ontem chegou nas unidades educacionais, entre ontem e hoje, para as escolas responderem de uma hora para outra, qual a realidade do seu quadro funcional? Como é que você responde para dizer a realidade do seu quadro funcional em menos de uma hora, em menos de uma hora e meia? Tem unidades que têm mais de 100 profissionais, em tese, ou deveriam ter mais. Ou seja, está faltando a secretaria ter um pouco de vontade política de organizar o momento de agora. Não estou discutindo lá se vai ser outubro, novembro, não. No momento de agora, até para essas unidades poderem apoiar e atender a comunidade e essas questões que estão chegando, tá? Não há comunicação com a escola, cada hora que sai uma novidade, primeiro é para a televisão, primeiro é para os locais e depois para as unidades educacionais, né? Eu acredito que os senhores vereadores e nós, do sindicato, a gente recebe informação igual a comunidade está recebendo, pela televisão. Isso não é a forma mais adequada de se fazer comunicação com as escolas, ainda mais em um momento pandêmico como esse. É um pouco de falta de respeito, falta de consideração e, sobretudo, desorganizando ainda mais o atendimento ao munícipe. Né? É uma falta de respeito com a vida das pessoas. Fica aqui as minhas colocações, as colocações do Sinesp. Ok. Eu pergunto se algum vereador quer falar. Está presente o Vespri, o Jair, o Suplicy, os vereadores, né? E também agora vamos passar a palavra, se os vereadores não quiserem falar, a gente passa para a presidente. Quem é? Eu só falar uma coisa. O vereador Toninho Vespri. Isso. Eliseu, até por conta que eu acho que muitas famílias não têm acesso à internet,
acabou o cadastro ontem do Vale Alimentação. Será que essa comissão não poderia pedir um novo prazo para que as famílias tenham essa possibilidade? Muitas souberam em cima da última hora e sem acesso à internet ficaram impossibilitadas de fazer o cadastramento. Eu acho, uma sugestão boa. Gostei também, Toninho, parabéns. Posso me inscrever, que eu não estou conseguindo levantar a mãozinha? Michele do Simpen? Michele, desculpa. Sim, sim, Michele, pode falar. Toninho, acabou, Folinho? Vespoli. Vereador. Posso só contribuir um pouquinho com essa fala do Toninho, quando ele falou quem tá da ampliação falando? Do prazo? Antes a Michele. A Vila Ni do Fórum Municipal de Educação. Pode ser. É só para dizer, né, que a gente participou de uma reunião com a Mineia na semana passada e a gente solicitou, né, na sexta, a minha reunião foi na quinta-feira, e a gente solicitou essa ampliação do prazo em relação a esse cadastro da merenda, né? Ela anotou, disse que tinha uma reunião com o Bruno ali dentro de instantes, mas o prazo foi 9 e não teve nenhuma, pelo menos não chegou para a gente ainda, nenhuma alteração de que ampliasse o prazo. Só para reforçar aí a solicitação do Toninho. Obrigada. Ok. Michele, por favor. Vereador Eliseu, a Joélia do Cedim está inscrita. Tá bom. Obrigada. Então, depois a Joélia. Michele. Boa tarde a todos e todas. Michele é do Simpen. Simpen, exatamente. Eu gostaria de fazer uma proposta de encaminhamento. Esse comitê já ouviu pessoas da saúde, a gente já recebeu também o secretário, a semana passada foi a questão da alimentação, a gente tem feito aí uma pauta importante, discutido, e já discutimos também a minuta e o nosso posicionamento diante disso. O secretário proporcionou aí o Fala Rede e a rede como um todo se posicionou contrária às voltas aulas e justificou o porquê desse posicionamento. O Simpen também é contrário ao retorno das atividades presenciais este ano e nós entendemos que esse seja o momento do secretário, depois de todo esse processo, nos posicionar sobre qual protocolo nós teremos, porque nós apontamos quais eram as dificuldades da escola, de cada unidade, né? Nós apontamos as dificuldades, sejam elas estruturais, sejam elas pedagógicas ou de recursos humanos. E neste momento, a data inicial, né, apontada pelo governo estadual era setembro, 8 de setembro. Se esse plano fosse acontecer mesmo, hoje já hoje é 12, né? Hoje, 12 de agosto, e a gente não vê nenhuma medida efetiva para a retomada de aulas de forma segura. Então, para o Simpen, é importante que esse semestre seja utilizado para adequar as escolas. A gente entende que vai demandar muito trabalho, especialmente nas questões estruturais. Eu, por exemplo, sou professora de SEI, e os SEIs são equipamentos absolutamente pequenos. Nós vamos precisar derrubar paredes, nós vamos precisar construir trocadores, nós vamos precisar instalar cubas, nós vamos precisar pensar em uma reorganização curricular. Então, para isso, o meu encaminhamento vai no sentido de que a gente convide o secretário para que venha dizer, depois de ouvir a rede, depois de participar das audiências públicas, depois de tudo que os sindicatos protocolaram sobre as discussões que fizeram, sobre todas as defesas que foram feitas, sobre as nossas atuações frente ao processo, ao trâmite do PL 452. Então, depois de todo esse processo, qual é o protocolo que a Secretaria Municipal de Educação tem? E aí também será um momento para a gente perguntar para o secretário sobre prazos. Se em fevereiro de 2022 essas escolas estarão adequadas, se essas escolas terão, como o Christian falou, se os diretores estarão lá, se os PEIs, tem PEI, presidente, que já passou, inclusive, por COGES, já saiu publicação, só falta iniciar exercício, tomar posse e iniciar exercício, mas isso não está autorizado. Então, a gente precisa que o secretário venha aqui nos dar alguns prazos
e algumas respostas de tudo aquilo que a gente já encaminhou. Então, o encaminhamento do CIMPEM é que para na próxima semana a gente receba o secretário para nos dar algumas dessas respostas. Obrigada. O próximo, então, é a Joélia. Por favor, Joélia. O Eliseu, antes da Joélia começar a falar pelo CIMPEM, eu queria saber se você está vendo as mãozinhas levantadas, porque eu ergui a mão então. E eu estou esperando, mas eu quero não, falar. A minha tela aqui não tem a mão de todo mundo, só tem algumas mãos. Eliseu, você se incomoda de eu te ajudar com isso? Eu posso ir olhando para você, porque assim, a Michele falou, a parte do CIPEM está escrito, mas antes da parte, já que o CIPEM falou, deixa a Dona Iraci do Mova que está escrito, a Márcia está escrita, o Ivan está escrito e a Vilani está escrito. Pode ser? Não estou vendo esses nomes aí. Não estou vendo. Não, mas eu te ajudo. Se você me permite, eu te ajudo. Quem está falando? Quem está falando? É a Vilani. A Vilani. Tá bom, isso, Vilani. Isso aí, eu vou olhar. Pela ordem, seria Dona Iraci do Mova agora, que está lá com a mãozinha, porque Iraci. O CIPEM já falou. Tá bom. É que minha, não tenho mãozinha aqui, não. Espera se disser, por favor. A internet hoje está muito ruim. Tá ok, muito complicado. Obrigada. Então, mas então, eu te ajudo, Eliseu, se você me permite, tá agora é a Dona Iraci, tá, depois é a Márcia, o Ivan, a Joélia é depois. Me escreve, tá. Me escreve, por favor, então, já, já tem mãozinha aqui. Quem é que agora mesmo? Agora é a Dona Iraci do Mova. A Joélia estava escrita. Peraí, pessoal, como é o nome dela? Escrito. Quem vai falar? Iraci, é Iraci. Iraci, Iraci do Mova, então, Iraci com a palavra. Boa tarde a todos e a todas. Eu sei que já passou, eu levantei a mão na hora que estava falando do cartão alimentação. É que eu não vi. Só para dizer que os educandos e educandas que estão matriculados no MOVA não tiveram direito a esse cartão alimentação, embora o secretário tenha colocado nas mídias que o cartão seria para todos. Então, os educandos estão questionando os educadores, os coordenadores, dizendo: a prefeitura disse que nós teríamos o cartão e vocês estão dizendo que nós não temos direito. Então, nós ficamos com a responsabilidade sobre um cartão que a prefeitura disse que ia dar e não deu. Certo? Então, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que para nós que também trabalhamos com a educação dos jovens, foi proposto pela secretaria que nós encaminhássemos um plano de aula da volta às aulas. E nós estamos colocando que somos contra a volta às aulas das crianças, porque essas crianças vão voltar para casa infectadas e vão infectar os nossos educandos e educandas, que são os jovens, adultos e idosos. Então, nós, sexta-feira, nós temos uma outra reunião com a secretaria para discutir esse ponto da volta às aulas na educação de jovens e adultos. Obrigada. Ok. A próxima, pela minha ordem, agora aqui é a Vilani, é isso? Agora é a Márcia. Vilani com a palavra. Vereador. Não, doutor, vereador, não, presidente, a Joelha do Cedinho estava inscrita. O senhor está pulando, gente, a minha inscrição. Não, não, senhor, é assim. Olha, agora, vou parar de falar. Deixa eu explicar para vocês uma coisa. A minha internet está ruim. Eu não estava vendo as mãozinhas levantadas. Não é que eu estou sacaneando. É que não estava vendo as mãozinhas. Você entender isso? Agora eu estou vendo a do Ivan e da Vilani só. E da Márcia. Tem mais alguém? Desde o início da reunião, o Cedinho estava presente e pediu a inscrição. Como é que é o seu nome? Joélia, eu sou do sindicato. Eu falei, Joélia está aqui. Aqui eu falei, Joélia. Então vai, Joélia com a palavra ou a Vilani? Acho que é Vilani e depois Joélia. Eu, Eliseu, era Márcia, Eliseu. Desculpe, Eliseu, mas era só eu. Márcia, depois o Ivan, depois a Vilani, a Joélia vem depois da Vilani. Tá bom. Depois a Kézia, depois o Maciel. Tá bom, agora chega, a partir de agora chega. Então vamos lá. Vilani com a palavra, e depois a Márcia, depois o Ivan, depois a Joélia, depois a Iraci. Pronto, decidido. Vamos lá. Pronto, Márcia, você fala depois de mim, né? Não, eu só queria trazer. Vilani com a palavra agora, pessoal. Vamos lá, eu estou decidindo. É a Vilani que fala. Vilani. Vilani, do Fórum Municipal de Educação. Ah. Então,
trazer algumas contribuições. Eu queria que as pessoas não entrassem falando no meio, senão a gente fica sem conseguir fazer a reunião. Vilani, com a palavra. Então, qual é o movimento que a gente está vendo na rede? Né? A secretaria criou 12 GTs de trabalho, iniciaram essa reunião com a rede, com as DRES a semana passada, quinta e sexta. Quem está fazendo essas reuniões é a própria Mineia que está conduzindo, e a discussão está em torno da organização deste retorno. Inicialmente 8 do 9, agora não é mais 8 do 9, é 8 do 10, né? Agora virou 7 do 10. Então, isso é uma coisa. Em todas os segmentos, está tendo essa condução, né? E eles estão trabalhando com essa questão, sim. Inclusive, eu estive no segmento da família e questionei, inclusive questionam as nossas pesquisas enquanto Cresce de retorno, né? De que o Cresce estaria equivocado, que não teríamos 90% de pessoas com vontade de retornar. Que tem dados de que teria gente aí, inclusive professor, retornando, né? Eu disse, olha, o Cresce está todo documentado, né? A própria Câmara Municipal, a própria Folha de São Paulo, pesquisa que não falta em relação a esse retorno. Mas, de qualquer forma, se vocês quiserem insistir, né? Ela falou, porque isso pode mudar, pode aumentar. Eu falei, pode mudar e pode cair, né? Porque se morrer uma criança, no dia seguinte, cai para 0%. Isso é uma coisa. Então, a secretaria está nesse movimento, né? Em relação ao cartão alimentar, essa foi a proposta de ampliação desse prazo, que está ainda verificando. Não creio que o Bruno Caetano possa contribuir mais aí com a proposta que o CPN traz. Não sei se é o Bruno Caetano, porque a gente já ouviu o Bruno Caetano pelo menos umas 5 vezes, através das lives, através de 2 audiências ou 3 aí na Câmara Municipal. Então, não sei se o Bruno Caetano, não sei qual é a força do comitê para trazer alguém um assessor do prefeito, enfim, já que ele está dizendo que não tem volta enquanto a saúde não disser. Então, existe esse movimento na rede em relação a esse retorno. Tá, essa preocupação. Uma outra coisa também, o PL foi aprovado na quarta, na sexta, no final de semana, sexta-feira, sexta para o sábado, a rede já soltou, através da internet, contratação onde se inscreveram 250, quase 260 mil professores, juntando as 13 DRES, o quadro que a gente tem hoje é de 260 mil pessoas inscritas, professores. Então, assim, em relação a concurso, em relação a tudo que foi solicitado durante essa questão do PL, a gente não vê movimento nenhum. Então, não sei se é mais o Bruno Caetano que vai dar conta de responder. A minha proposta é trazer alguém aí, um assessor da prefeitura, o prefeito, enfim, alguma coisa nesse sentido, se é que a gente pode. Tá? Essa é a minha contribuição. E eu acho ainda que nós estamos devendo um diálogo com o Ministério Público. Esse comitê trouxe 2 vezes o pessoal do Ministério e a gente não conseguiu dialogar tete a tete com eles. Obrigada. Ok. Márcia, então, com a obrigada. Palavra. Vou ser bem rápida. Bom, boa tarde a todos. Por favor, não fale, é a Márcia que vai falar agora. Márcia, com a palavra. E eu queria, então, primeiro agradecer ao comitê, Eliseu, na sua figura de presidente, por ter dado na última audiência espaço tão grande para discutir alimentação escolar, porque de fato eu acredito que nós precisamos minimamente de comida e comida boa que nos nutra para conseguir trabalhar, para conseguir estudar. E a outra colocação também muito rápida é que já foi falado pelos colegas, mas a questão da propaganda, porque realmente a gente tem, tanto no Conselho de Alimentação Escolar como aqui nas unidades escolares, a seguinte colocação, uai, se é universal, é para todo mundo, é universo. Então, cartão alimentação, está sendo dito, vai ser dado para todos. Só que os pais, quando chegam no sistema, esbarram com essa pergunta. E aí nós ficamos uma situação delicada, porque a gente fala, bom, pai, se ele falou que é universal, ainda que o senhor está ganhando R$600, ou 700, 800, não está escrito no, né? Preencha. Mas, enfim, eu acho que enquanto Câmara, enquanto comissão, enquanto comitê, isso ainda é um problema. Por quê? Porque o discurso, né? O discurso para a mídia é que ele é universal e na prática não é. Pronto, rapidinho, obrigada. Ok, próxima, Joélia, por favor, Joélia. Não era eu, Eliseu? Depois não, da Marta. Quem? Ivan e depois. Era Joélia, não era? Joélia e depois Ivan. Vai, pessoal, não custa. Qual o problema da ordem? Não tem problema. Joélia. Tá bom, estou aguardando.
Boa tarde, senhores vereadores, boa tarde a todos os colegas do sindicato e todos presentes. Né? Eu sou a Joélia, eu sou do Sindicato de Educação Infantil, para quem não me conhece, o CEDIM. Bom, eu quero iniciar agradecendo o esforço dos vereadores, da bancada do PT, em nome do vereador Antônio Donato, por ter votado contrário ao 452, por nós já temos debatido isso e chegado à conclusão que, na verdade, não seria um retorno, e sim seria a privatização da educação infantil, iniciando pelos CEIs e pelas EMEIs, que nós não acreditamos que isso vá parar aí. E, após a aprovação, o governo vem anunciar que o retorno das aulas será em outubro. Nós estamos aqui hoje, nessa tarde, reunidos e discutindo uma testagem, uma suposta vacina, algo que o governo está tentando sinalizar um retorno. Nós sabemos que o platô continua altíssimo. Nós estamos aí com cento e poucos mil mortos, quase cento deixa eu pegar aqui, que eu tinha anotado, e quase 3 milhões de contaminados. Isso é humanamente impossível. O CEDIM já avisava, e nós vamos continuar insistindo, que nós somos contrários ao retorno esse ano, que não tem protocolo que vai dar conta disso. Vai testar uma criança aqui, outra ali, quatro em cada escola. Mas o que nós temos que discutir é a letalidade do vírus, que a saúde o tempo todo está dizendo que isso continua altíssimo. Né? E nós temos que achar um caminho, primeiro, para garantir a vida das crianças, a vida dos profissionais, a vida da população. Nós temos que nos preocupar com isso, porque não adianta um retorno para contaminar mais ainda, e aí vai tudo água abaixo. Né? Não tem comércio nem empresa que vai suportar isso. Então, nós somos contrários, o CEDIM continua contrário, não tem protocolo. Qual é o protocolo? Não tem protocolo para uma situação que continua altíssima. Então, a gente precisa parar. Eu não sei se judicializar essa questão. Nós temos que achar um caminho. O CEDIM está junto com todos os sindicatos, né? Para achar um caminho para dizer para o governo que ele não pode simplesmente determinar isto sem que os pais, sem que a população, e jogar um problema desse tamanho na mão dos pais, para os pais decidir, não. Para isso, nós temos o Estado, os governos que aí estão, e eles não poderão se isentar dessa responsabilidade. Então, o CEDIM continua nessa linha, junto com todos os sindicatos. Sim, o professor Eliseu está na coordenação desta comissão, aí pela Câmara, e nós precisamos da Câmara, nós precisamos dos vereadores em defesa do direito da população. Eu paro por aqui, professor, que eu sei que tem muita gente para falar. Isso. Muito obrigada. Joelha, obrigado. Agora é o Ivan. Ivan, palavra com o Ivan. Cadê o Ivan? Ivan Ferreira. Ivan? Oi, Eliseu, tá escutando? Tô tudo bem agora, vamos lá. Maravilha. Bom, boa tarde a todo mundo. Eu sou o Ivan, para quem não me conhece. Eu estou aqui representando o Fórum Paulista de Educação Infantil, que normalmente vem sendo representado pela Lucy no comitê. Ela não pôde estar presente e colocou a mensagem, né, no grupo da coordenação. Eu sou professor da EMEI, né, Clarice Lispector, e também compõe a coordenação do fórum. Então, eu acompanho a comissão pelo link do YouTube, né, mas é a primeira vez que eu estou podendo fazer essa fala aqui, né, então estou muito contemplado, e assim como a Iraci, eu vou retornar à questão da alimentação, porque quando eu ergui minha mão foi para basicamente falar nesse ponto, vereadores, no caso aqui representado na figura do presidente da comissão, que é a única, como eu estou no celular, é a única câmera que eu visualizo. Então, Eliseu e todos os vereadores da comissão, primeiro eu queria pontuar
que não foi surpresa, né? Apesar da mobilização de vocês, da bancada do PSB, da bancada do PT, da bancada do PSOL, não foi uma surpresa a questão do PL 452 ser aprovado, porque se a gente olhar pragmaticamente, são os mesmos vereadores, as mesmas bancadas, né? A base do governo que aprovou o PL da Sampaprev, que, falando o português que todo mundo em casa entende, roubou 3%, né, dos salários dos servidores municipais, no qual eu me incluo nesse bojo, que eu sou servidor municipal concursado da Escola, né, Municipal, de Educação Infantil Clarice Lispector. Nesse sentido, Eliseu, eu já entro para uma questão específica de uma escola, de uma unidade, que nem é das maiores, mas trazendo a problemática do todo, porque de lá eu posso falar muito bem, estou acompanhando há 4 meses a mobilização, há 5 meses, que todas as professoras estão fazendo campanha de cestas básicas, porque apesar de muitas crianças da minha turma estarem credenciadas já e estarem no Bolsa Família e receberam desde o início, muitas das, a mais da metade das crianças da EMEI, que eu sou professor, esperam receber de uma ONG, que a gente tem uma parceria, né, que é o Instituto de Esporte e Educação, que fez por... e a gente sabe que tiveram espontaneamente algumas contribuições, só que muitas, na verdade, mais da metade foi cesta básica coletada por campanha, e a gente sabe quantas professoras, né, nessa cidade, nesse território, em 6 EMEIs, até em EMFs, a Iraci está trazendo a questão do MOVA, quantas campanhas de cestas básicas, né, uma verdadeira revolução não televisionada, que está acontecendo e foi deslegitimada com a aprovação do 452/20, em várias falas, dizendo que nós estamos em casa sem fazer nada e meio que ainda dizendo que a gente devia agradecer de estar com o salário na conta. Então, eu queria problematizar o seguinte: se o Bruno Caetano está falando que foi universalizado, a prefeitura tem que acabar com o maior número de burocracias possíveis. Nós temos famílias que, infelizmente, ainda são analfabetas ou que têm muita dificuldade com esse cadastramento, que são 6 páginas, não teve uma divulgação ampla, como muitas pessoas que me antecederam colocaram. Então ele não foi universalizado na prática. Ele foi universalizado no discurso oficial da gestão da prefeitura, Bruno Covas e Bruno Caetano. Mas, assim, outra coisa muito importante, por exemplo, eu sou funcionário público, não tenho filhos. Mas eu tenho muitas companheiras que são funcionárias públicas e têm filhos, na hora de colocar no SEI, que foi fazer o cadastramento, quando falou que o cartão foi universalizado, lá você tem que afirmar que você está em condição vulnerável. E aí como é que fica essa questão? Você vai ter que falar que você é servidora, que não tá, que está recebendo e está em condição vulnerável, então você não pode pegar o cartão, porque então, em teoria, você não está numa situação tão vulnerável como aquela família desempregada. Então, essa universalização da alimentação, ela tem que ser, de fato, para todas as famílias, de maneira irrestrita, sem bloqueios burocráticos que a gestão Bruno Caetano, Bruno Covas está fazendo. E aí, para terminar a minha fala, já agradecendo o tempo, vereadores, eu peço uma força-tarefa, como já também me antecederam, para a questão dos concursos. Por quê? Na EMEI Clarice Lispector, eu falo para vocês agora, a gente não, se voltasse agora, não teria agente, porque a agente é grupo de risco, o outro agente tem problema de diabetes, grupo de risco, não teria ATE, todas as professoras que são módulo teriam que assumir sala e, mesmo assim, faltaria sala. Então, assim, não adianta ficar só com esse discurso de contratação e, como a fala que me antecedeu falou muito bem, já temos quase 300 mil pessoas, porque o capitalismo faz exército de reserva, a gente sabe disso, né? Então, assim, não adianta falar só de contratação, nós temos que efetivar esses concursos, né? A gente, eu estou aqui de uma maneira exaltada, mas, assim, é um pedido de apoio dessa comissão, tá certo? Muito obrigado aí, Eliseu Gabriel, obrigado, e todos os vereadores, estamos na luta. Muito obrigado, Ivan. Queria passar a palavra agora para o Ailton. Por favor, Ailton. Vou procurar agora, só tem mais 10 minutos de reunião. O Ailton, com a palavra. Por favor, Ailton. Estou ouvindo. Você está me ouvindo também, Eliseu? Estou ouvindo. Pode falar. Bom, primeiro, agradecer o convite.
Eu sou o professor Ailton, do Simpro São Paulo, que representa os professores das escolas privadas de São Paulo. Eliseu, e no fundo, e eu vou terminar rapidinho, por conta do tempo apertado, o que nós pleiteamos no Simpro São Paulo é um espaço maior nessas discussões para a gente discutir o dia a dia, o cotidiano dos professores e professoras das escolas privadas de São Paulo. É, nós temos mais de 3 mil escolas em São Paulo, privadas, né? Uhum. E pela calibragem, vamos dizer assim, que o governador do estado de São Paulo, o Dória, fez, essas escolas privadas poderão abrir em algumas situações, né? Então, a nossa grande pergunta é: quando o primeiro aluno, a primeira aluna, o primeiro professor, o primeiro funcionário de uma escola que for contaminado e vier a falecer, essa culpa recairá sobre quem? E a gente sabe que, como disse a Joélia, é uma questão de saúde pública e vai cair sobre o poder público. Então, a minha fala é curta, solicitando à Câmara dos Vereadores que dê mais espaço, para a gente discutir a questão dos trabalhadores das escolas privadas. Obrigado, Eliseu, e força aí na sua luta, tá bom? Ailton, eu tenho seu contato, eu tentei falar com o presidente do Simpro umas vezes, não conseguiu, Luiz, o professor Luiz, justamente para tratar disso, né? Você pode depois me mandar seu contato, assim a nossa comissão pode ouvir vocês também na própria comissão, no dia que a gente tiver reunião, porque é um contingente bastante importante, são de escolas e professores, que a gente tem que também tratar com muita seriedade. Depois você me manda o seu contato, Ailton, por favor. Eu mando pelo e-mail que eu recebi de vocês? Manda pelo eliseugabriel@gmail.com. Eu mandarei para você todos os meus contatos para a gente iniciar essa conversa. E obrigado, Eliseu. Um abraço. Eliseu Gabriel, tudo junto, @gmail.com. Tá bom, Ailton? Obrigado pela sua presença, viu? Bom, eu que agradeço. Só um minutinho. Como eu estou com problema, hoje eu tive problemas aqui de internet, aqui, primeira vez que deu, né? Mas deu. Eu não sei se tem mais alguém que levantou a mão, porque eu não estou vendo aqui. Oi, Eliseu, eu queria falar uma coisinha que ninguém falou. Quem é? Eu, a Patrícia. A Patrícia. E alguém mais quer falar? Só dá para falar mais três pessoas que falaram em 2 minutos cada uma. Sem por favor. Só para complementar algo que não foi dito. É porque, assim, a gente tem ouvido muito o secretário Bruno Caetano dizendo sobre ouvir a saúde para iniciar o retorno às aulas. Nós respeitamos muitíssimo os profissionais da saúde, nós acreditamos nos dados da ciência e ela tem que mediar, sim, os protocolos de retorno, mas os profissionais de educação não podem ser desconsiderados nesse retorno, porque saúde entende de saúde, profissional de educação entende de educação. Nós sabemos a escola que nós temos e a escola que nós precisamos para que as crianças, os profissionais de educação e toda a comunidade que ali está inserida tenha segurança nesse retorno. E como a Michelle disse, a prefeitura não tem tido ações para fazer essas mudanças estruturais para que esse retorno se dê neste ano. Então, acho que isso é muito importante. E é com muito respeito também que eu discordo da questão do cartão alimentação, porque não há discriminação de quem come a merenda na escola. Portanto, não tem que haver discriminação de quem recebe esse recurso. Esse recurso tem que ser para todos aqueles que estão matriculados nas unidades públicas da rede municipal de ensino. É isso que defende o Simpen e é nessa perspectiva que a gente tem que cobrar do secretário Bruno Caetano. Muito obrigada. Okay. Obrigado, Patrícia. Eliseu. Quem que levantou a mão? Eliseu, quem é? A Kézia e o Maciel. Kézia. Kézia, fala, Kézia, que está difícil o contato hoje aqui. Kézia, por favor, uma palavra. A Vilene falou tudo que eu ia falar, eu só queria, em nome das mães e pais de alunos, pedir para você, Eliseu, presidente
da Comissão de Educação, que pudesse discutir na comissão um meio, e aí não sei, talvez junto com o Ministério Público, não sei, porque nós vamos assinar... Suplicy, desliga o seu microfone, Suplicy. Nós não vamos de responsabilidade para isentar o Estado de uma coisa que nós não queremos. Nós já dissemos que nós não queremos o retorno das aulas, porque nós sabemos que as crianças se contaminam um pouco, mas as que se contaminam, 0,1% pode vir a óbito. E nós não sabemos quem é essa criança de 0,1%. Nós não vamos ficar sendo responsabilizados por uma coisa que nós já dissemos que não vai dar certo. Então, apesar do PL ter sido aprovado de constância no PL, nós não vamos assinar esse termo e a gente precisa que vocês entrem na nossa defesa, porque a gente não sabe o que fazer em relação a isso. Tá? Então, eu preciso que vocês discutam na comissão. Okay. Kézia, eu queria agora ver se algum vereador quer falar, o Toninho, o Jair, ou o vereador Suplicy, alguém quer falar alguma coisa? Presidente... Eu não. Fora, Jair. Não, Jair Tato, rapidamente, eu acho que teve dois encaminhamentos práticos. Toninho Vespri ressaltou bem. Amanhã na comissão, o compromisso de a gente pediu. Para mim não tinha que ter prazo, né? Para esse cadastro aí. Essa dificuldade de... Então, encaminhamento. Muito microfone ligado. Então, encaminhamento prático amanhã. Peço que desliguem os microfones, viu? Por favor, desliguem. Jair, concluindo, Jair, por favor. Solicitar amanhã, então, um levantamento de quem conseguiu se cadastrar até o domingo, dia 9, para a alimentação universal que eles nos colocaram. E imediatamente pedir um prazo maior, né? Proposta do Toninho. Acho que a gente pode fazer por meio de um requerimento amanhã, né, Jair? Positivo, ótimo, só isso. Tem uma outra questão também. Isso. Tem várias questões que foram levantadas que a gente pode depois sistematizar. Por exemplo, a questão dos concursos é outra coisa séria que foi muito tratada aqui. A questão da alimentação. E tem outras questões mais que a gente trata depois. Vamos ver se. Eu acho que a gente precisaria, o fórum, esse comitê, poderia fazer uma síntese, né? A gente podia preparar uma síntese, propor para o comitê, e para o comitê, em nome do comitê, que representa a PAI, representa as várias entidades, né? Não só a Comissão de Ciclo de Educação, a gente entregar formalmente na secretaria, talvez fazer uma comissão para entregar fisicamente. A gente vai de máscara e tudo, entregar na mão do secretário o sentimento desse conjunto de forças que está aqui, né? Eu acho que a gente poderia fazer amanhã, a gente poderia discutir na nossa comissão de educação uma forma de agilizar como a gente fazer uma ação de vulto, né? Para que a gente realmente se coloque diante dessa perspectiva de uma abertura irresponsável das aulas do jeito que está sendo feito. Tá bom? Olha, pessoal, nós temos que encerrar a nossa reunião. Gostaria de fazer um pedido, Maciel, CEP. Maciel, fala, Maciel. É rápido. Eu sei que nós temos muitos temas ainda a discutir. A questão da aprovação do PL não finaliza a nossa tarefa, a nossa ação, mas eu acho que nós precisamos estabelecer algumas prioridades. E eu queria solicitar que a Comissão de Educação, assim como esse comitê, se debruçasse sobre essa discussão da obrigatoriedade dos pais, de jogar aos pais a responsabilidade do retorno. Eu acho que é importante que a gente aprofunde esse debate, para poder garantir uma tranquilidade às famílias, aos alunos e também aos profissionais, né? Eu acho que essa questão seria fundamental para o nosso debate, como uma posição da comissão, posição do comitê, inclusive, contrário a essa opção ao pai em relação a levar o filho ou não para a escola. Isso, para mim, é fundamental. Eu acho que esse é também um ponto muito importante que o Marcelo levantou. É um ponto seríssimo mesmo. A gente não pode... Se não está de acordo, ser cúmplice de uma barbaridade dessa. Presidente, vereador Suplicy, depois nós precisamos encerrar. Vereador Suplicy, com a palavra. Minha solidariedade a todos os professores e servidores da área de educação. Eu ia ler um poema, mas fica para a próxima vez. Um abraço, que começou a sessão. Felicidade. Ótimo. Então, a próxima vez está combinado de uma leitura de um poema. Fala, quem é?
É, Michele, um segundinho só. Só insistir na questão de que muito a rede debateu a minuta, mas nós não temos um protocolo, nós não temos certeza do que vai ser feito para gerar segurança para as pessoas. Volto a dizer que o Simpen não defende a volta este ano, mas o semestre tem que ser utilizado para readequar as escolas. Então, se de forma prática a escola não começar desde já com as reformas, com as contratações, com tudo que a gente já apontou até aqui, quando chegar lá em fevereiro, ou seja lá quando for a data para retomar, nós não teremos as escolas como a gente precisa que elas estejam. Nós encontraremos as escolas com todos os problemas, tal como deixamos antes da pandemia. Desculpa insistir nisso, mas é que eu acho absolutamente fundamental que o governo aponte. Obrigada, presidente. Muito bom. Pessoal, olha, muito... Eliseu, deixa eu fazer um convite rapidinho, solicitar que a Comissão de Educação da Câmara Municipal de São Paulo indique um representante, um titular e um suplente para participar das reuniões do Fórum Municipal de Educação, que acontece geralmente às primeiras terças-feiras de cada mês. Hoje à noite, por exemplo, nós teremos uma. Se tiver a oportunidade de alguém da Comissão de Educação participar da nossa reunião à noite, seria muito importante. Tá legal. Ok? Vou fazer esse convite amanhã na reunião. Legal, pessoal. Então, olha, nós vamos, então, agradeço a presença de todos. Hoje tive um problema aqui de internet meio complicado, mas levamos e vamos, então, amanhã a gente tem a reunião da comissão e vamos encerrar a nossa reunião do Comitê Emergencial. Então, muito obrigado a todos. Um grande abraço e até breve. Até. Obrigado, Eliseu. Valeu, Eliseu. Obrigada. Obrigada.